feijão tá cheiroso, foi Dona Neném que mandou preparar. Disse que pra ela e disse que o fogão de lenha tem bom bala. Tá, vamos lá, bota a lenha na fogueira, neném, deixa o feijão cozinhar. Bota a lenha na fogueira, neném. Esse feijão tá cheiroso, foi Dona Neném que mandou preparar. Diz que PM diz que o fogão de lenha tem bom bala. Tá, vamos lá, bota a lenha na fogueira, neném, deixa o feijão cozinhar. Bota a lenha na fogueira, neném, não deixa o feijão